vocês que cada vez que eu compareço a uma urna para votar, eu fico feliz porque votar é um gesto muito grande de consolidação da democracia do nosso país. E, sobretudo, é a terceira vez que eu venho a uma urna para votar no Marinho. Votei na sua primeira vez e vim votar nessa na expectativa de que o Marinho possa votar a ser prefeito na filha da cidade de Soberania. Essa é uma eleição muito importante, é uma eleição histórica, porque eu acho que o PT sairá muito fortalecido nessa eleição. Eu acho que até marcando uma posição muito forte contra aqueles que apostaram a vida inteira no fim do PT. Vocês sabem que faz algum tempo que algumas pessoas apostam no fim do PT, apostam que o PT acabou, e diferentemente de outros partidos políticos, o PT não troca de nome, o PT não troca, sabe, o seu compromisso com o povo trabalhador brasileiro. Nós queremos reafirmar cada vez mais para que nós fomos criados, para que nós existimos, para que a gente quer governar, que a gente mostrou que qualquer prefeitura, qualquer estado, qualquer país governado pelo PT faz a diferença. Eu digo todo dia, uma coisa é você votar uma pessoa que gosta de fazer ponte, outro que gosta de fazer viaduto, outro que gosta de fazer obras que possam fazer uma faixa com o seu nome. Outra coisa é você votar num candidato que gosta do povo, que gosta de fazer política de inclusão social, que gosta de fazer política de geração de emprego, de criação de centenas de milhares de pequenos empreendedores. E é isso que o PT deu de lição nesse país. O PT sairá fortalecido nessa campanha, o PT vai fazer muitos prefeitos. Nós temos que comparar a campanha do PT de 2020 à campanha do PT de 2016, que foi o período mais massacrante que o PT passou em toda a sua história. Então é com muito orgulho. A última vez que eu votei foi em 2016, não me deixaram votar em 2022. Então estou aqui com muito orgulho, cumprindo o meu dever de cidadão brasileiro, votando naquele que foi o melhor prefeito da história de Soberania. Eu cansei de ouvir de ex-prefeito do Neymar, do Wilson Maurício, e que, sabe, que em 20 anos os prefeitos de São Bernardo não fizeram o que o Marinho fez pela cidade nos primeiros 4 anos do Marinho. Então, com isso eu queria terminar, não sei se você tem alguma pergunta, sabe? Tá. Eu estou deputado do país, que eu já tenho um salário, se bem que o Política perdeu ontem, eu sou de Bombô, sabe? Fazer final, eu queria que ele faça alguma coisa agora. O Leite Rótulo ficou durante a semana com o Gilmar Tasso para pedir que ele indicasse o voto no Bombo. Você acha que você demorou, tardou a fazer esse movimento? Por favor, eu tenho dificuldade de ouvir a pergunta porque eu falo de máscara. Vou falar então. Blaise Hoffman se encontrou com o Gilmar Tasso nessa semana para pedir que ele indicasse o voto no Bombo. Isso gerou algumas arestas ali no PT. Você acha que o partido demorou a fazer esse movimento? Não, veja, algumas pessoas do partido fizeram movimento sem depender da direção do partido. Você tem intelectuais do partido, você tem figuras importantes do partido que fizeram documentos de adesão ao Moro bem antes da campanha começar. E nós temos que respeitar, porque as pessoas são livres para escolher os seus candidatos. A Gleice apenas cumpriu o papel dela de presidenta do partido. Ou seja, ela foi demandada, ela foi procurada, ela fez o que ela deveria fazer com o presidente, ela procurou quem? O candidato. E segundo as informações dela, disse para o candidato que dependia única e exclusivamente dele. Ninguém poderia dizer o que ele deveria fazer. Era uma coisa dele. E o Marinho participou da conversa com ela. Ela conversou com o presidente do partido e com o candidato. E o candidato disse, eu vou continuar candidato. E isso era somente ele que poderia falar. Eu acho que foi uma atitude correta dela, sabe, de procurar o partido para discutir isso. E eu acho que foi uma atitude soberana dele de dizer que não ia retirar a candidatura. Presidente, quantas prefeituras do PT vai sair vencedor? Olha, eu não sei quantas prefeituras do PT vai sair vencedor. Nós vamos ter que esperar hoje a partir das 17 horas, das 18 horas, para abrir as urnas. Eu acho que nós vamos ganhar muitas cidades. Veja, nós já chegamos a ter 622 cidades, o que o PT era o tempo. Aqui em São Paulo, o PT tinha 68 cidades, o PT caiu para 8 em 2020.
E eu acho que nós vamos recuperar muitas das cidades que nós temos perdido e vamos ganhar outra cidade nova. No Brasil inteiro a gente vai crescer de muitas cidades importantes. E eu acho que o que vai contar é que o PT teve a oportunidade de poder fazer uma campanha, fazendo um discurso, não apenas pedindo voto, mas tentando mostrar duas coisas fundamentais. Primeiro, o legado do PT nas cidades em que o PT governou, o legado do PT no país e, ao mesmo tempo, o PT fazer uma proposta fazendo críticas a esse desgoverno que está aí, que é o Bolsonaro, que é possivelmente o maior desastre político da história desse país. Eu acho que há muitos e muitos anos, somente os milicianos dele, somente os fanáticos, é que podem achar que o Bolsonaro faz alguma coisa de útil para esse país. O Bolsonaro destrói hábitos, destrói costumes, destrói cultura, ou seja, destrói a economia, né? Nós nunca tivemos tanto desemprego como nós temos hoje, nunca tivemos tantas incertezas como nós temos hoje. O Brasil nunca esteve tão desmoralizado aos olhos do mundo como nós estamos hoje. Ninguém acredita nesse país, um país que chegou a ser a sexta economia do mundo em 2008, um país que virou protagonista internacional, sabe, no tempo que o Celso Amorim era ministro da Relações Exteriores, era presidente da República, Dilma presidente. O Brasil foi levado ao nada. Foi levado ao nada. Então, eu acho que essa campanha serviu para que a gente pudesse mostrar quem é quem nesse país, o que é importante para o Brasil e tentar repolitizar a sociedade brasileira. Porque a sociedade brasileira, muitas vezes manipulada por determinados setores de meios de comunicação, a sociedade brasileira, ela teve um comportamento, sabe, que não era esperado. Ou seja, você poderia votar em pessoas, sabe, que fosse de direita, mas que fosse pelo menos civilizada. E em 2018, o povo escolheu alguém que não era civilizado politicamente, que não tinha história política nesse país, que a história dele era de agredir mulheres, agredir LGBT, agredir quilombola, agredir negro, agredir trabalhador, agredir sindicato. Era essa a história dele. E ele foi eleito. Sabe, isso me parece que faz parte do vírus, sabe, que tomou conta da política brasileira e tomou conta da política norte-americana, né? Porque o Trump tem a votação que teve também, demonstra que a parcela da sociedade que anda meia, sabe, conturbada ideologicamente, Presidente, o senhor, presidente, com a sua conversa que o senhor teve com o Ciro Gomes em setembro, houve um avanço para que Lula e Ciro estejam lado a lado em 2022? Nós não poderíamos conversar isso, porque se a gente sentava para conversar isso, a gente não teria sentado. Veja, o que é preciso estabelecer entre nós, eu acredito, é que nós temos o direito de sermos adversários. As pessoas se esquecem que em 2016 o Haddad não foi para o segundo turno, porque nós tivemos companheira como a Marta, que foi candidata, que tirou 10% de votos. Nós tivemos a Luísa Nunes, que foi candidata, que tirou um outro percentual de votos do Haddad. Então, o governador ganhou as eleições. Isso não está se repetindo esse ano? É normal que os partidos lancem candidatos. Quando chegar 2022, o PT tem muitos candidatos. É normal que o Ciro seja sempre presidente da República. É normal que o Flávio Dino seja presidente. É normal que a Globo esteja procurando o Hulk, tentando buscar ele com o Moro. Tudo isso é normal. A única coisa que não é normal é a manipulação que se tenta fazer com a sociedade brasileira. Quando eu chamei o Ciro para conversar, aqui em São Paulo, lá no Instituto, foi uma conversa civilizada. A gente pode ter a diversidade, a gente pode ter pontos de vista divergentes, mas o que nós precisamos é adotar uma política de respeito mútuo entre os partidos e entre as pessoas do partido, para que a gente possa trabalhar de forma que um candidato progressista de esquerda possa ganhar as eleições de 2022 e a gente, sinceramente, varrer do mapa político desse país esses genocidas, sabe, que lideraram por milicianos, sabe, que governam o Brasil. É isso. Obrigado, pessoal. Amém? Valeu. Um abraço. A massa é presente. A massa é presente. Lula, bota dinheiro pra ele, 22 milhões. Aí, presidente, aqui pra galera aqui. Obrigado, passei o leite da máscara mais bonita da minha vida. É mesmo. Muito obrigado. Olha, de tanto que tá fazendo, é bem bonito.
Obrigado, gente. Valeu.